então, Codilopolis. Ah, não! Antes eu vou fazer isso aqui, ó. Vingança por Pass Death. Vou fazer essa vingança aqui. E olha o cachorrinho correndo ali. E daí depois eu já vou procurar aquele papiro. Já que pra continuar a missão do crocodilo, eu preciso de mais nível. Eu tô muito abaixo do nível sugerido. Nível mínimo, né? Sugerido. Então vou vingar a morte desse jogador aqui, o Pass Death, acho que é isso o nome dele. Alguma coisa parece errada. Vingança por Pass Death. Pô, cara, mas olha onde que ele foi morrer também. Nossa, olha onde que ele foi morrer, esse fila da mãe. Pare aí mesmo. Mas é fácil isso aqui, ó. É só usar. É só dar um tiro na cabeça dele. Alto. Aqui. Pare aí mesmo. Mas o quê? Esse é o seu fim. Você vai sofrer por isso. Vinguei a morte do Pass Death, agora. Agora nós vamos fazer o que? Vamos fazer o papiro, que é a leste de Crocodilópolis. Crocodilópolis está ali, então eu vou marcar isso aqui. Preciso de um barco e deve ser para lá que está o papiro. A leste de Crocodilópolis. Ah, porra, eu tô indo oeste. Nossa, que burro, dá zero pra ele. Aqui é oeste. Leste de Crocodilópolis é pra cá. Aqui é leste de Crocodilópolis. Meu Deus, que viagem. É, vou marcar ali e vou viajar. Vamos lá. Nossa, aqui. Vamos para leste de Crocodilópolis. A gente vai procurar umas ruínas. O novo bairro grego não é só um acréscimo elegante à nossa cidade. Ele antecede um aumento considerável. Uou. Agora procurar as ruínas de uma pirâmide. Uou. Em posição! Ah, eu acho que é aqui, hein? Uou. Eu acho que é aqui, hein? Olha lá. Aqui as ruínas.
Agora eu tenho que procurar o felino, o negócio. Por aqui eu acho que eu posso entrar. Uou. Beleza. Agora é o seguinte. Ah, com certeza não é aqui. Aqui tem as ruínas. Agora eu tenho que procurar um felino que está olhando. Eu já achei o local, acho. A leste do Crocodilópolis, ao sul da pirâmide despedaçada. Ao sul da pirâmide despedaçada, uma grande fera divina, não é felina, divina, fita furiosamente um faraó. Então aqui é a pirâmide despedaçada. Ao sul? O sul é pra cá. Eu vou marcar esse lugar aqui. Eu vou marcar aquele lugar ali, vou até lá e no caminho eu encontro essa fera divina. Fita um faraó, né? Hã? Papiro resolvido? Ué? Como assim? Aqui tá o faraó. Cadê a fera fitando? Atrás do faraó. É o papiro que eu acabei de... É o papiro que eu tava procurando, mas... Então, peraí. Eu vou vir desde aqui. Vou vir desde esse pedaço aqui até... Nossa, eu achei muito sem querer o papiro. Ok, com certeza a fera teria que... Uma fera divina, né? Ela teria que estar por aqui. Para estar fitando o faraó, ela teria que estar por aqui. Eu não estou vendo nenhuma fera divina aqui. Então, o que a gente vai fazer? Vamos dar a descida. Aê! Agora vamos procurar essa fera divina.
Aqui tem os três faraós. Esse faraó do meio, atrás da cabeça dele, vai estar o papiro. Agora, cadê a fera divina fitando o faraó? Aqui está o faraó. Ai, esqueci. O papiro atrás da cabeça do faraó. Ah, pera aí. Eu acho que a fera divina é isso aqui, ó. É isso mesmo. É isso mesmo. Beleza, vou mostrar pra vocês certinho. Eu vou com Bayek. Vai ficar melhor. Então aqui tá o faraó caído. Então vamos lá. Inventário. Fúria de Sobek. Certo? É o papiro. Vai estar lá no inventário. Aí tem a leste de Crocodilópolis, ao sul da pirâmide despedaçada, uma grande fera divina fita furiosamente um faraó, que não a respeita. Estou escondido atrás da cabeça do blasfemo. Não a respeita, acho que porque está de costas para ela. E aí o papiro, o tesouro do papiro, está atrás da cabeça do faraó. Então vamos lá. Uma vez que vocês encontrem Crocodilópolis, Crocodilópolis fica aqui, ó. Bem aqui. Deixa eu mostrar alguma coisa que todo mundo provavelmente já viu. Aqui está Alexandria. Tem a biblioteca de Alexandria, etc. É um dos primeiros lugares que vocês vão chegar, é aqui na biblioteca de Alexandria. Vocês vão seguir uma reta para o sul. Vai descendo. As pirâmides de Gizé aqui, as três, ó. Tá? Vai descendo reto, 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 reto. Cá embaixo, nessa ilhota aqui, é Crocodilópolis. Vocês vão para leste de Crocodilópolis, para cá. Aqui vai ter a pirâmide despedaçada. Aqui está uma pirâmide maltratada pela erosão, pelo tempo. E aqui está a pirâmide despedaçada. Ao sul dela, aqui onde está essa seta, vocês vão encontrar a tal da fera divina. Deixa eu mostrar para vocês. Olha a fera divina aqui. Vou mostrar com a Senua. A Senua, eu fico chamando ela de Senua, é Senu. Eu vou vir com ela devagar. Vamos ver se vai dar pra vocês verem aqui, ó. Tem um crocodilo aqui, tá vendo? Uma estátua de um crocodilo. Essa é a fera divina. Tá fitando o faraó que não a respeita. Quem é o faraó que não a respeita? É o faraó que tá de costas pra ela e não tá nem aí. Olha ele aqui. Aqui estava o papiro que eu encontrei, o tesouro do papiro. Eu vou mostrar para vocês o que, que é o tesouro. Opa! O que, que é o tesouro do papiro? Sarissa. Uau! Olha isso! Tem dano de acerto crítico, adrenalina, eliminação. Ah, sob maldição. Eu já tive uma lança dessa. Ela é muito forte. Você dá uma porrada no teu adversário e você vai arrancar praticamente a vida dele inteiro. Só que a maldição, ela tá sob maldição. E o que que é a maldição? A maldição é o seguinte. A maldição é que você vai perder parte da sua vida. Quer ver?
Olha lá, eu perdi 2/3 da minha vida. Eu tô com 33% de vida. Porque eu estou com a lança. Essa lança é extremamente forte. Eu vou usá-la um pouquinho. Só pra vocês verem. Vou matar aquele jacaré ali. Ela é realmente muito, muito, muito forte. Pra ela dar essa maldição, no caso, né? Pra ela tirar 2/3 da sua vida, ela tem que ser boa, né? Olha lá, ó. Só que eu tenho que acertar o jacaré pela frente, né? Porque pelas costas eu bato na carcaça dele, nas escamas dele, e ele... Ela é uma boa lança e não é ao mesmo tempo, né? Eu teria que entrar em combate com alguém pra eu ter uma noção melhor. Porque com o crocodilo eu não sei como é que... De repente, por causa da... Como eu falei, por causa da couraça dele, fica... Aí fica mais difícil mesmo. Tem um barco ali. Olha essa lua, meu irmão. Eu vou pegar essa... Hã? Eu vou pegar esse local aqui, esse ponto de viagem rápida, e daí eu vou fazer mais alguns papiros. Porque esses papiros, à medida que vocês vão encontrando, é bom vocês já pegarem as recompensas, que são recompensas excelentes. O que nós temos aqui? Os bandidos logo vão estar aqui de novo, irmãos. Temos? Por que estão escondidos nessas ruínas? O Medjay! Os deuses enfim têm piedade! Meu nome é Rai. E isso é o que sobrou da minha família. Bandidos nos expulsaram dos nossos campos. Não temos mais aonde ir. Não temos nada de valor. Mas eles já nos perseguem por dias nessa terra inóspita. Conheci muitos bandidos. Eles são cínicos e frios. Eles mataram muitos. Meu pai, meu filho. Esses aqui são todos que restaram do vilarejo. Os bandidos vão vir terminar o serviço. Fique do nosso lado, Medjay. Nos ajude a ter nossa vingança. Vingança é o meu credo. Vou ajudar. Me explique o seu plano.
Tem um penhasco perto daqui. De lá vamos poder ver toda a área e planejar nossa defesa. Vamos. Esse lugar é desolado e perigoso. Se não são bandidos, são hienas ou outro bicho. Graças a Ra, meu pai me ensinou a usar um arco. Essa é uma boa arma. É um modelo incomum. Quando meu pai me deu o arco, ele era bem mais alto do que eu. Nossa, esse arco dela é gigante. Dei motivo de piada dos meninos. Agora é tristeza pra mim. É só uma lembrança dele. O arco dela é gigantesco. É lá pra cima que nós... Ai! Realmente... Baia, nós temos que ir. Vocês viram, né? Um golpe, eu já matei as hienas. Matei duas hienas com um golpe só. Você viu aquilo? Perto da entrada? Tem umas marcações na parede. Eu vi. Tem um símbolo de Horus, mas está meio diferente. Eles parecem antigos. Que lugar é esse? Você é rápida nessas pedras, Rai. Eu conheço essas cavernas. São um templo natural. O que é esse colar que você usa? Um velho crânio de águia. Espero que nos traga sorte. Rapaz, ela tem um olho, hein? Escuridão desce. Vamos, depressa! Acho melhor nos apressarmos. Deuses, que lindo! Eu podia ficar aqui por horas. Olha, um círculo de pedra. Tá bem, já chega de olhar. Temos que planejar. Não importa de onde os bandidos venham. Meus irmãos estão prontos para eles nas ruínas. Eu vou ficar aqui e vigiar. Quando eles aparecerem, eu vou dar um sinal. E depois eu ataco por trás. Não quero ofender, Rai. Mas vocês não são soldados. Esses bandidos são assassinos. Seus amigos fazendeiros talvez não sobrevivam. Eu sei, Bayek. Eu estou com muito medo. Se a sua família tivesse morrido nos seus braços, você ia entender. Eu não posso fugir. Acredite em mim, eu entendo. E eu vou lutar com você. Agora, eu vou voltar para os outros. Se apressa! O caminho para descer a montanha é muito longo. Olha um ninho ali. Depois eu tenho que voltar onde ela tá e ir naquele círculo de pedra lá, né? Medjai, não temos como agradecer por sua ajuda. Você é um enviado dos deuses. Eu tinha certeza que íamos morrer, mas agora tenho esperança. Medjai, você voltou? Sim, sua irmã ficou no penhasco. Ela vai dar um sinal quando bandidos chegarem. Essas ruínas são estreitas. Pode valer a pena colocar armadilhas. Fogo e óleo, talvez. Você tem materiais? Fogo, uma boa ideia. Sim, nós temos, aqui perto. Ótimo. Suba naquela cobertura e vigie. Já vou lá com você. Eu posso usar jarros de óleo para colocar armadilhas. Seja como for,
Tenho que falar com o irmão da Rai quando estiver pronto. Estou pronto. Agora é esperar e rezar. Lá estão eles! Os bandidos vieram! Você vai pagar, cadáver! Vou matar você por isso! Vemos vocês, ratinhos. Acham que podem se esconder? Cadê a mulher? Entreguem o arco. Talvez deixando vocês vivos. Ou não. Junte-se aos mortos. Você me paga por isso. Ao alcance. Fácil. Alarme. Aqui, aqui. Ah, está na mira. Morra, então. Isso, vem cá. Essa! Você devia ter ficado longe daqui. É o seu fim, animal. Conseguimos! Mas ainda tem mais bandidos por aí e eles vão voltar. Eles querem o arco do meu pai. O quê? Tudo isso por um arco velho? Deuses, por quê? Isso não faz sentido. A gente devia ter dado o arco. Talvez ainda dê para... Eles matariam vocês mesmo assim. Só tem um jeito de parar homens dessa natureza. Vou ter que acabar com o líder deles. Eu vi eles vindo do sudeste. Talvez tenham um acampamento no sopé aqui perto. Então eu vou começar procurando lá. Bayek, antes de ir, por favor, leve o arco. Vai ser mais seguro para nós assim. Ele foi danificado na luta e não me traz nada além de tristeza. Ele ainda deve ter algum poder. É uma honra, Rai. O arco é egípcio, mas nunca vi um tão antigo assim. É inesperadamente leve e o equilíbrio é perfeito. As lâminas são em partes feitas de uma pedra negra estranha. É familiar. Vou ver isso melhor depois de cuidar do líder assassino deles. Cara, o que que é isso? Vamos lá, vamos encarar esse... Eia! Esse acampamento desses bandidos. Depois a gente vai lá em cima. Pegar o círculo de pedra, mais um, né? E também sincronizar. E depois fazer mais um papiro. Olha aqui onde é que tá o acampamento.
atirando. Alarme! Atenção aqui! Mas é o seu fim! Bem no alcance! Vai devagar por isso! Posso acertar daqui! Estou perto, maldito! Ao alcance! Fácil! Posso acertá-lo! Acabou? Vamos lá. Você sabe da obsessão do líder por tesouros antigos. Aqueles fazendeiros não têm nem ideia do valor daquele arco. Pegue a qualquer custo. Pouco me importa quantos for preciso matar. Depois de conseguir, venha até o esconderijo novo. Siga para leste da antiga caverna, rumo às plantações de oliveiras. No final do caminho, você vai ver uma estrada escondida que dá para uma tumba soterrada. Esse lugar é perfeito. Ninguém nunca vai encontrar. Beleza, lá então é que eu vou. Uma carta do líder dos bandidos. Ele está reunindo armas antigas. Ele quer tanto esse arco que matou por ele. Mas por quê? Ele não está aqui. Eles têm um esconderijo novo em uma tumba próxima. Pensam que ninguém vai achar eles? Bem, amigos, aqui vou eu. Eu preciso de um barco para poder atravessar esse rio pro lado de lá. Uou! Nossa, mas tu é burro, hein, cara? Achei que dava pra passar ali. Olha aqui, mais um círculo de pedra. Puxa vida.
vou fazer esses círculos todos com calma. Deixa eu só ver se eles ficam marcados, né? Aqui, ó. Tá marcado esse círculo. Ali tá marcado também. Excelente. Depois eu venho e interajo com eles. Uou! Pia! Eia! Aqui tem um barco. Vou ter que pegar o barco desse cara aqui. Perdão, preciso levar isso. É só pra atravessar aqui, mocinha. Já te devolvo ele. Só pra atravessar aqui. Obrigado. Você não vai ficar sentado aí igual uma besta, né? A tumba fica ao sul de Hermópolis, dentro de uma montanha, próxima ao Nilo. Ai, droga! Essa arma é boa, mas é aquilo, ela tira 2/3 da sua vida, né? Tem esse porém. Ih, não tá fazendo nada de dano nele. Nada, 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 nada. E aí, fez dano ou não fez? Não fez nada de dano. Será que eu enfrento ele? Consegui, né?
Esse deve ser o lugar. O líder dos bandidos está na tumba. Deuses, isso é antigo. Até a disposição das pedras é diferente. Os entalhes são parecidos com os do arco da Rai. Damos honra a você, Meritaton, consorte do Rei Alto e do Baixo Egito, Senhor das Duas Terras. Tarará. Nossa, eu tô perdidaço aqui embaixo, um labirinto. Pedra negra, uma pedra divina. Eu sabia que tinha tesouros antigos nas montanhas, mas isso... Eu nunca vi nada desse tipo. Este lugar foi feito pelos próprios deuses. A gente pode vender tudo lá em Crocodilópolis.
e depois nunca mais voltar para esse buraco. Temos uma tumba cheia de pedra negra. Ah, entendi, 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 entendi. Já entendi. Vai dar trabalho isso aqui. Yes. Melhor não chamar a atenção aqui. Nossa, tem vários. Alarme! Atenção aqui! Me proteja! Estou indo! Fiquem com as armas a postos. Só sobrou um. Devia ter ficado na plantação, catando minhocas. Sua ganância acaba aqui, Nekdiadet. Os fazendeiros vão ter paz agora. Ele tinha um fragmento de pedra negra. Deve ter achado na tumba à frente. É o mesmo material do Arco da Rai. Encaixa? Isso deve resolver. Agora é uma bela arma. Agora eu devolvo o arco pra ela. Nossa, olha o arco, cara.
Inscrições antigas, do Velho Reino. Mas não vou descer ainda, porque eu quero ver o que mais que tem pra cá. Ative o mecanismo antigo. Deve ser para eu poder descer, né? Que se eu me soltar aqui, eu morro. Isso aqui é acampamento de bandido e eu nem tava sabendo. Alguma coisa. Sumiu por hora, mas é bom ficar de olhos abertos. Melhor eu ir olhar. Alarme! Alarme aqui! Pode deixar, eu te cubro. Eles acham que estamos presa fácil? Idiota. Não vai escapar. Ei! Problema aqui! O quê? Engole essa agora! Mas o quê? Você tá... É aquilo. É uma arma muito forte, você vai matar os seus adversários com mais facilidade, mas em contrapartida, se eles te pegarem, é uma porrada e você já era, porque é 2/3 da sua vida a menos, né? Acho que não tem mais nada aqui, não. Falta essa... tumba aqui, que é para ativar o mecanismo antigo. Depois eu venho aqui e faço isso. Agora, que eu posso fazer? Tem esse círculo de pedra aqui para eu pegar. Tem aquele ali.
Eu vou pegar essa viagem rápida para ficar fácil de eu voltar aqui depois, né? Esse círculo de pedra tá aqui do lado, então eu vou pegar ele logo. É do outro lado. Aquele é Horus, o Falcão, o Grande Negro, o Deus dos Céus. O Sol é o olho direito e a Lua, o seu esquerdo. Pela eternidade, ele voa pelos céus, transformando a noite em dia e o dia em noite. O olho de Horus é o que os Medjai usam? Nossa, pula daqui nesse laguinho, hein? Verdadeiro salto da fé. Papiro, vamos lá. O que mais que nós temos? Temos isso aqui. O Blasfemo. Há um memorial para as massas desafortunadas a noroeste do Nomo de Aueres. Enquanto descanso aqui, imóvel, não posso escapar da graça de Ra. Mas ao menos posso evitá-lo mais do que os outros a cada amanhecer. Vamos lá, noroeste do Nomo de Aueris. Cadê o Nomo de Aueris? Aueris. Noroeste. Noroeste do Nomo de Aueris. Ó, o Nomo de Aueris é qual? É esse aqui. Noroeste do Nomo de Aueris é aqui. Noroeste do Nomo de Aueris. Há um memorial para as massas. Enquanto descanso aqui imóvel, não posso escapar da graça de Ra. Mas ao menos ao amanhecer. Onde Aueris, o limite é aqui. Aqui é o norte do Nomo. Aqui é mais ou menos noroeste. Beleza. Então a gente vai fazer uma viagem rápida. Esse aqui a gente pegou, não. Então vamos fazer uma viagem rápida aqui. E vamos pegar o papiro O Blasfemo. Aqui pode ser que seja o noroeste, mas eu vou até onde eu marquei e qualquer coisa eu volto pra cá.
Ele diz que tem um local de manhã cedo que ele descansa de Ra, que é o deus do sol, né? Tem um local de manhã cedo que faz sombra. Esse aqui é o pôr do sol. Então agora a gente vai até o nascer do sol. Enquanto descanso aqui, imóvel, não posso escapar da graça de Ra, mas ao menos posso evitá-lo mais do que os outros a cada amanhecer. Posso evitá-lo mais que os outros a cada amanhecer. Ahá, é esse aqui. Então vamos lá, retrospectiva. Retrospectiva, hein? Ele some, eu tenho que chegar bem pertinho aqui pra ele aparecer. Papiro ou blasfemo? Há um memorial para as massas desafortunadas ao noroeste do nome de Aueris. Vocês vão achar o nome de Aueris. Sempre tomando como base Alexandria, que é o mais comum que você encontra desde o início do jogo. Desce numa linha reta aqui, ó. Desce. Passa o deserto isolado, vai embora aqui, ó. Nome de Saquara, blá blá blá. Aqui vai estar Crocodilópolis, aqui ó, Nomo de Aueris. Deixa eu ver se eu acho aqui rapidinho, aquele outro ponto de referência maneiríssimo. Aqui ó, as pirâmides de Gizé. Tá aqui ó, Giza ou Gizé. Vem descendo a reta, tá aqui. Essa península aqui é o Nomo de Aueris. Noroeste. É essa parte aqui todinha, certo? Norte, sul, leste, oeste, noroeste aqui. Aqui onde está a minha seta é o local que vocês vão vir. Todas essas pirâmidezinhas que vocês estão vendo são pequenos memoriais. Então, enquanto descanso aqui, imóvel, não posso escapar da graça de Ra. Ra é o deus do sol. Mais ou menos posso evitá-lo mais do que os outros a cada amanhecer. Ou seja, vocês vão procurar os que no amanhecer, eu meditei até chegar ao amanhecer aqui agora, vão procurar todos que estão sob sombras. Vocês vão encontrar alguns. E tem um que fica um pouco mais tempo, porque é esse aqui, ó, que está bem pertinho dessa pedra. Ele fica um pouquinho mais de tempo na sombra. Aqui tá o papiro. Espada foice. Vamos confirmar aqui. Olha lá, ó. É isso mesmo.
o blasfemo. Agora vamos ver o que, que a gente ganhou. Essa aqui, ó. Lâmina... Não, não foi essa lâmina cananita aqui, não. É raro, é rara. Eu não sei se a recompensa dos papiros são todas iguais, mas se forem, fica a dica. Tem sangramento em acerto, regeneração de adrenalina. Essa lâmina incorpora ferocidade em batalha pela qual os cananitas são conhecidos. Ah, é, o espada foice, tá ali embaixo o nome. O nome tá em roxo ali. Espada foice, raro. Lâmina cananita. É essa aí, ó. Tem sangramento em acerto e regeneração de adrenalina. Excelente, hein? E aqui tá o arco ancestral. Dano de furtividade. Com certeza eu vou upar ele. Ele provavelmente vai ficar mais forte que esse aqui. Aliás, nem preciso upar, ele já é mais forte. Ah, eu não tenho nível. Eu tenho que ser nível 30 e eu sou nível 29. Então é isso. Aí vocês vão achar, é esse gnomo, esse memorial aqui em cima dessa pedra, beleza? Tá aqui, ó. Ali tá aquela pirâmide ali, aqui tá o caminho com vários memoriais, aqui em cima, solitário, sozinho, bem aqui. Mais um papiro aí, resolvido, maneiro. Esse aqui é um memorial para as pessoas pobres, se eu não estou enganado. Elas, como nem todo mundo pode ter a sua pirâmide, né? Nem todo mundo é faraó, eles fazem uma mini pirâmidezinha. Uou. Olha lá, ó, lá em cima, tá vendo? Olha lá, isoladinha lá. Ó. Não vá naquela ali em cima, ela já é de manhã, ela tá no sol, tá vendo? Aquela ali ainda tá na sombra. É essa aqui. Aí, como nem todo mundo é um faraó para ter a sua pirâmide, eles fazem essas mini pirâmidezinhas e põem os corpos dos seus entes queridos dentro dessas pirâmidezinhas, memoriais. Vou pegar essa viagem rápida e vou dar uma encerrada. Acho que eu vou jogar um Rocket League ou alguma coisa. Dar uma relaxada aqui. Ou vou ver um pouco mais do seriado El Chapo, sobre o traficante Chapo. Traficante mexicano, considerado um dos maiores traficantes de todos os tempos. Muito bom o seriado. Narcos eu achei melhor, mas o Chapo tá interessante também. Tô vendo na Netflix.